Seja muito bem-vindo, saudações a você que reza comigo essa Santa Novena do Terço da Divina Providência em seu quarto dia. É, quarto dia. Nós pedimos hoje a graça de viver uma vida cheia de perdão, cheia de reconciliação. Isso porque o Senhor nos coloca isso como condição para que nós sejamos verdadeiros e bons filhos dEle. Olha, meu querido, minha querida, a oração do Terço da Divina Providência, ela vem de uma das mais belas formas de intitular Maria, Nossa Senhora da Divina Providência. E a motivação dessa prece é exatamente aquilo que diz lá nas Bodas de Caná, no livro de São João, capítulo 2, versículos de 1 a 11. Faltou vinho para a festa, e Maria disse aos ajudantes: fazei tudo o que ele vos disser, o que Jesus disser. E é por causa dessa intercessão mariana é que nós podemos saber que Jesus olha por nós, que Jesus está ali para transformar a água em vinho, para fazer tudo em nossa vida ser diferente. Por isso Nossa Senhora é chamada de Mãe da Divina Providência. A Divina Providência é o próprio Senhor Jesus Cristo. E esse terço é também chamado Terço da Providência, e ele é um canal de muitas graças para muitas pessoas. São muitas e muitas graças alcançadas pela oração com fé deste santo terço. A palavra providência significa olhar favorável. Por isso o Terço da Providência atrai o olhar de Deus para que sempre olhe para nós com muita misericórdia, bondade e paz, quando nós nos voltamos para Ele. O livro de Isaías diz assim: pois eu, o Senhor teu Deus, eu te seguro pela mão e te digo: nada temas, eu venho em teu auxílio. Coloque a mão no seu coração e apresente ao Senhor as suas preces, quando hoje nós pedimos a graça de viver uma vida de perdão e reconciliação. Coragem, humildade, tudo isso para superar rancores, mágoas, para ter paz na vida, sem guardar nenhuma situação ruim no coração. Peça ao Senhor que tire qualquer sentimento ruim, de ódio, de rancor. Senhor, te dê paz e te liberte de todos os sentimentos que não fazem bem ao seu espírito, à sua vida. Que aquela graça tão necessária para você seja alcançada. Suplica ao Senhor, Ele que é Pai, Filho e Espírito Santo, que você possa se tornar uma pessoa melhor, madura, que aprenda sempre também com os seus erros, que tenha coragem de ter humildade, de perdoar, de buscar o perdão. Que o Senhor providencie em sua vida tudo mais que você necessitar. Que assim seja. Amém. E vamos iniciar com muita fé, pelo sinal da Santa Cruz, livrai-nos Deus nosso Senhor dos nossos inimigos. Em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. Amém. Professemos a nossa fé. Creio em Deus Pai Todo-Poderoso, Criador dos céus e da terra, e em Jesus Cristo, seu único Filho e nosso Senhor, que foi concebido pelo poder do Espírito Santo. Nasceu da Virgem Maria, padeceu sob Pôncio Pilatos, foi crucificado, morto e sepultado, desceu à mansão dos mortos, ressuscitou ao terceiro dia, subiu aos céus, e está sentado à direita de Deus Pai Todo-Poderoso, onde há de vir a julgar os vivos e os mortos. Creio no Espírito Santo, na Santa Igreja Católica,
na comunhão dos santos, na remissão dos pecados, na ressurreição da carne, na vida eterna. Amém. Pai nosso que estais nos céus, santificado seja o vosso nome. Venha a nós o vosso reino e seja feita a vossa vontade, assim na terra como nos céus. O pão nosso de cada dia nos dai hoje. Perdoai-nos as nossas ofensas, assim como nós perdoamos a quem nos tem ofendido. E não nos deixeis cair em tentação, mas livrai-nos do mal. Amém. O anjo do Senhor anunciou a Maria e ela concebeu do Espírito Santo. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres e bendito o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Eis aqui a serva do Senhor, faça-se em mim segundo a vossa palavra. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres e bendito o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. E o Verbo se fez carne e habitou entre nós. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres e bendito o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Glória ao Pai, ao Filho e ao Espírito Santo, como era no princípio, agora e sempre. Amém. Na primeira dezena, nós pedimos ao Senhor a virtude da humildade. Providência Santíssima do Eterno, Onipotente e Misericordiosíssimo Deus, que tudo tendes providenciado e providenciareis para o nosso bem. Providenciai em todas as nossas necessidades. Assim creio, assim espero. Seja sempre feita a vossa Santíssima vontade. Providência Santíssima, providenciai. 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 Glória ao Pai, ao Filho e ao Espírito Santo, como era no princípio, agora e sempre. Amém. Senhor, seja feita a vossa Santíssima vontade. Na segunda dezena, nós pedimos a graça de perdoar de coração os nossos irmãos. Providência Santíssima do Eterno, Onipotente e Misericordiosíssimo Deus, que tudo tendes providenciado e providenciareis para o nosso bem. Providenciai em todas as nossas necessidades. Assim creio, assim espero. Seja sempre feita a vossa Santíssima vontade. Providência Santíssima, providenciai. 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 Glória ao Pai, ao Filho e ao Espírito Santo, como era no princípio, agora e sempre. Amém. Meu Deus, compadecei-vos de mim, pecador.
terceira dezena, nós pedimos a graça de viver uma vida de reconciliação com os nossos irmãos. Providência Santíssima do Eterno, Onipotente e Misericordiosíssimo Deus, que tudo tendes providenciado e providenciareis para o nosso bem, providenciai em todas as nossas necessidades. Assim creio, assim espero. Seja sempre feita a vossa Santíssima vontade. Providência Santíssima, providenciai. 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 Glória ao Pai, ao Filho e ao Espírito Santo, como era no princípio, agora e sempre. Amém. Doce Coração de Maria, ensinai-nos a vossa humildade. Na quarta dezena, nós pedimos a graça de superar as mágoas, de superar os rancores. Providência Santíssima do Eterno, Onipotente e Misericordiosíssimo Deus, que tudo tendes providenciado e providenciareis para o nosso bem, providenciai em todas as nossas necessidades. Assim creio, assim espero, seja sempre feita a vossa Santíssima vontade. Providência Santíssima, providenciai. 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 Glória ao Pai, ao Filho e ao Espírito Santo, como era no princípio, agora e sempre. Amém. Divino Espírito Santo, iluminai-nos, guiai-nos, dai-nos sabedoria, discernimento, santidade e pureza de coração. Na quinta dezena, nós pedimos ao Senhor, com Maria, Mãe da Divina Providência, a graça de promover paz e concórdia onde quer que passemos. Providência Santíssima do Eterno, Onipotente e Misericordiosíssimo Deus, que tudo tendes providenciado e providenciareis para o nosso bem, providenciai em todas as nossas necessidades. Assim creio, assim espero, seja sempre feita a vossa Santíssima vontade. Providência Santíssima, providenciai. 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 Glória ao Pai, ao Filho e ao Espírito Santo, como era no princípio, agora e sempre. Amém. Em pecado mortal não hei de morrer, porque a Virgem Santíssima há de me valer. Honremos a Maria, Mãe da Divina Providência,
Infinitas graças vos damos, soberana Rainha, pelos inúmeros benefícios que todos os dias recebemos de vossas mãos liberais. Dignai-vos agora e para sempre tomar-nos debaixo de vosso poderoso amparo, e para mais vos obrigar, vos saudamos com a Salve Rainha. Salve Rainha, Mãe de Misericórdia, vida, doçura e esperança, nossa salve. A vós bradamos, degredados filhos de Eva, a vós suspiramos gemendo e chorando neste vale de lágrimas. Eia, pois, advogada nossa, esses vossos olhos misericordiosos a nós volvei. E depois desse desterro, mostrai-nos Jesus, bendito o fruto do vosso ventre. Ó clemente, ó piedosa, ó doce e sempre Virgem Maria, rogai por nós, Santa Mãe de Deus, para que sejamos dignos das promessas de Cristo. Amém. Repita comigo: Deus provê, Deus proverá, sua misericórdia não faltará. Deus provê, Deus proverá, sua misericórdia não faltará. Deus provê, Deus proverá, sua misericórdia não faltará. Oremos. Vinde, Maria, chegou o momento, valei-nos agora e em todo o tormento. Mãe da Providência, prestai-nos auxílio no sofrimento da terra e no exílio. Mostrai que sois mãe de amor e de bondade, agora que é grande a necessidade. O Senhor esteja convosco, Ele está no meio de nós. Deus vos abençoe e vos guarde, que Ele mostre para vós a sua face e se compadeça de vós. Volte para vós o seu olhar e vos dê sua paz. Abençoe-vos Deus misericordioso, Ele que é Pai, Filho e Espírito Santo. Amém. Que o Senhor seja sempre providente em sua vida, na intercessão de Nossa Mãe Santíssima. Se você ainda não se inscreveu em nosso canal, faça isso nesse momento. Venha participar desse grupo tão belo de oração. Nós estamos unidos pela fé e também pela divina providência de nosso Senhor. Meu irmão, minha irmã, curta, dê o like. Fale para outras pessoas também dessas orações que temos feito em nosso canal. Me siga se você está no Instagram, se você está aí no Facebook, também curta. E compartilhe com outras pessoas, tá bom? Fique em paz, muita força e coragem, que o Senhor esteja sempre na sua vida, sempre te acompanhe. Graças a Deus. Muito obrigado.